Recentemente, a doutora Diana falou sobre um caso de bruxismo relacionado à ansiedade. E hoje eu quero te mostrar como a psicologia pode ajudar nesses casos. O estresse, a ansiedade não tratada podem alterar em várias partes do nosso corpo, como dores e rigidez muscular. Também na qualidade do sono, o que pode ocasionar o apertamento dos dentes. Por isso, o tratamento vai além do dentista. Técnicas de relaxamento, autoconhecimento e a terapia psicológica adequada são essenciais para o controle do sintoma. Aqui na Review, você encontra um cuidado completo. Podemos te ajudar a encontrar equilíbrio e bem-estar de forma íntegra.